Serviço de Investigação Criminal Nacional executa mandado prisão para condenado Aniceto de Jesus Alves. Condenado prefere cometer caso de violação sexual a solo. Senhoridade. Serviço de Investigação Criminal Nacional executa mandado prisão ba condenado Anacleto de Jesus Alves. Condenado comete caso violação sexual hasoro minoridade. E a quarta-feira semana ne SIC Nacional executa mandado prisão tinangen ba condenado Anacleto de Jesus Alves. Condenado ne hetam pena prisão tinangen husi Tribunal Distrital Dili, mai be durante ne la cumpri tambah ne Tribunal hasai mandado ho de captura no lori ba prisão. Ekipa SIC Nacional to iha condenado ne hela fatin betoleste tuku ne dader no captura kedas ho di lori ba edifisu SIC Nacional ho di hasai sertifikasaun. Hafuin sertifika, ekipa SIC Nacional transporta kedas condenado ba kumpri prisão durante tinangen iha prisão bekora dili. Anacleto de Jesus Alves comete caso violação sexual hasoro vítima inicial el e retinang rihun rua Sanulo ou enhira vítima fuintinang Sanulo. João da Costa, ba notícias criminal.